E eu disse, tô vivendo apreensivo, bebendo nos bacanais. Nem a mulher me quer mais, nem posso ser vingativo. Não sei por qual motivo que eu sofro essa sequela. O meu choro tá na goela, as lágrimas estão na visão. Tá meu orgulho no chão, meus amigos, pisoteado por ela. E para Nossa Senhora e Jesus sacramentado, quem já foi eu no passado e quem eu tô sendo agora. A mulher botando-me pra fora, batendo porta e janela. Não assisto uma novela que é dela na televisão. Tá meu orgulho no chão, Aziel Lima, pisoteado por ela. Valeu, poetas! Vai, vai!